de São João. É acendida a fogueira e os balões a levantar. Rapazes na brincadeira procuram maneira de namorar. A festa de São João é a mais bela, a mais popular. Na festa de São João podemos ver a marcha passar. Thank you.
Benfica, Vânia Rezende e Francisco Manso Couto, João Pedro Rezende e Vasco Rezende. Vasco Rezende. 8 anos. Ou seja, pai, filho... Oh,
mais.